Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e dando continuidade aí, né? Quarto episódio do nosso refúgio em choque, né? Por enquanto tá indo tudo muito bem, né? Já limpamos todo aqui embaixo, aqui aquele oxigênio poluído e aqueles germes que tinham aqui embaixo, né? Vamos dar uma caprichada aqui. O que tá acontecendo aqui? Eu tô sem carvão. Então tem que buscar carvão, porque vamos colocar uma certa prioridade aqui. Eu tenho mais carvão ali em cima, né? Mas eu vou pegar primeiro esse aqui da base. Evitar descavar aquele limo ali. Então vou ter que colocar um desodorizador só pra ele. Chamei desodorizador de desoxigenador quase o vídeo inteiro passado, né? Fazer o quê? Beleza. E o rapazinho tá estressado? Quem é que tá estressado? É o Atila. É o nosso... o Aissô, nosso mineiro. Vocês vão ficar sem oxigênio, né? Começar a escavar assim e vou ficar sem oxigênio. Beleza. Vou dar uma aceleradinha aqui, né? Pra não ficar mais ágil aí o vídeo. E a nossa criação de pacu. Vamos dar uma tunada nela hoje. Tá muito devagar. Vou acertar aqui. E vamos iniciar nossa parte dos banheiros lá e tratamento de água. Já fizemos uma colheita já de fruto de seda. Já estão guardadinho aqui. Fruto de seda, 7 quilos. Ótimo. Vazou um pouco d'água aqui porque... recolher aquela água. É, tem o metal bruto, vai aumentar agora, né? Porque eu comecei a pegar aqui junto com o carvão o cobre. Eu não queria continuar usando cobre, porque eu já construí já a parte dos banheiros aqui já com minério de ferro. Então eu acho... carvão aqui, tem um pouco de minério de ferro aqui, mais carvão. Tem alguma coisa aqui que eu ainda não sei o que é, eu tenho que ir lá ver, né? Falar nisso, quer saber o que eu já vou deixar aqui já no esquema? Subir aquela escada lá. Padrão. Tem aquele absalito lá. Aqui eu vou cortar pra cá. Por que eu vou cortar pra cá? Porque se caso ali for algo que derrame algum líquido... nesse cara eu ponho aqui. Caso ali for algo que derrame algum líquido, o líquido vai ficar aqui dentro. É, beleza, já colocou o carvão ali. Entendeu? Porque... se eu chegar aqui... num corte perpendicular aqui, né, 90 graus, se for algo que tenha água aqui, que solte algum tipo de líquido, água poluída, vapor, né, vapor frio, vapor quente, o que seja, se for de lava não tem problema, né, porque aí o magma ele não escorre tanto assim, ele resfria rápido e vira pedra. E aí vai escorrer direto para a base, então eu prefiro, se for algum líquido ele vai ficar aqui, se for algum gás eu fecho na hora, fecho aqui, né, ó. Rapidinho eu coloco uma porta aqui e tá resolvido, se for algum tipo de gás. Mas eu acho que não vem gás nessa parte quente aqui, né? Que o pessoal chama de selva, né? Eu chamo de bioma quente. É, eu acho que não vem gás aqui, eu acho que só vem certos tipos de vulcão, né? De geyser. Eu não tenho certeza, acho que e essas partes aqui do limo e tal,
Vem mais fumarola, que nem aqui mesmo tem uma fumarola de gás natural aqui, né? A parte quente, se eu não me engano, vem mais são vulcões mesmo. Tá pronto ali, já pegou o cobre e tal. Fiquei com 21 toneladas agora de. Vamos ter que gastar, né? Vamos lá, vamos começar a parte aqui dos banheiros. Tá sempre. Sempre não, né? Pode fazer do jeito que você quiser, mas eu aconselho você fazer um para um, tá? Para cada vaso sanitário, uma pia. Pra não ter problema, porque o vaso sanitário, ele entope o duplicante de germes. O duplicante sai do vaso sanitário cheio de germes, superficiais, né? E se você não colocar nada para resolver esse problema aí, e ele se começar a sair muito com germes pelo corpo aí, você pode ter um problema aí de infecção generalizada na base aí por germes superficiais. E a gente quer evitar isso. Vou colocar aqui. Ó, como o filtro de água, ele pega água poluída e ele filtra ela em água, entre aspas, né, potável. E mas só que a água é muito quente, ela fica 40 graus. Não tem problema você reusar essa água a 40 graus nos banheiros, nas pias, tá? Não vai ter problema nenhum, mesmo que tenha germe na água, não tem problema, tá? Pode usar, porque quando ele lavar a mão aqui no, na pia, esses germes vão sumir todos, tá? E o chuveiro, assim que eles saem do chuveiro, eles perdem todos os germes superficiais também, tá? Então não tem problema, pode ir sem medo aí, utilizar a mesma água. Só que você só tem que fazer uma saída para o excesso, né? Porque o vaso sanitário, ele consome 5 kg de água, mas ele libera 11,7 kg de água poluída. Então ele libera mais que o dobro do que ele consome de água. Então você sempre vai ter um excesso de água poluída no seu, nesse seu sistema aqui. Então você cria um outro sisteminha logo abaixo, eu pelo menos, né, crio logo abaixo para cuidar desse excesso. Aí o sistema nunca para, ele fica cíclico, né, o sistema. Você sempre vai estar com a água do local onde deveria estar. E sem parar o sistema. O sistema nunca vai parar por causa de excesso de água no sistema. Se você não fizer esse escape, tá? Essa vazão, aqui eu posso tirar porque aqui vão chover. E eu vou usar canos adiabáticos, tá? Pode ser de arenito, mas não tem problema. Porque os canos adiabáticos, eles passam pouca temperatura, né? Eles não liberam pouca temperatura no ambiente. E a água vai estar quente o tempo inteiro praticamente nesse sistema. Aqui a saída de água. Eu vou colocar já aqui, né? Não tem problema. Tá, aqui eu vou trabalhar com chuveiro. Chegou mais um duplicante, mas eu não vou nem olhar, porque se for bom eu vou querer pegar. Tem mais duas mucuras ali. Os efeitos estão um pouco baixos, né? Apareceu duas mucuras aqui. O que é isso que está soltando aqui? Tem alguma coisa soltando gás aqui. Conseguindo ver o que que é. Mas enfim, não tá alterando nada, porque não tá aparecendo germe nenhum aqui. Tá tranquilo. E os canos adiabáticos, eles impedem esse aquecimento, né, do sistema. Vamos lá. A parte dos banheiros aqui já tá pronta, a filtragem. Eu tenho que trazer um fio pra cá. Talvez
talvez eu vou criar mais um gerador aqui só pra suprir essa... Deixa eu ver. Esse gasta 120, a bomba gasta 240... 360, não vai ser necessário. Quanto é que o sistema aqui tá? É, chega uma hora que chega a 720. Pesquisa parada. Pesquisa incubadora. Agora vamos para saída dos líquidos. Cano adiabático. Vou fazer a ponte aqui. Sempre o branco é a entrada e o verde é a saída, tá? Não confundo, senão o sistema fica parado. Tá sobrecarregado esse gerador aqui. E o que tá nele tá o suficiente. Além disso, se por exemplo estiver cozinhando aqui, já vai ter problema. Já vamos grelhar esses frutos aqui, né? Pra eles já começar a comer uma comidinha melhor, já baixar esse estresse aí através da comida. Aqui vamos pôr a prioridade 9. Ele tá fritando lama? Não, filho, não é pra fritar lama não. Aqui a prioridade 8. E aqui cancela. Isso aqui deleta. Eu preciso de mais uma churrasqueira pros cogumelos. E aí o sistema de comida pelo menos já vai estar fechadinho. Estou fazendo os cães, vou acelerar mais um pouco. Enquanto eles vão fazendo a parte ali do... eu vou colocar mais um gerador. Ah tá, a saída do excesso, né? Que eu comentei. Para você colocar a saída de excesso, é só você fazer isso aqui, ó. Você continua o cano da saída, porque tudo que o filtro não pegar de água para filtrar, ele vai passar direto aqui. Eu vou jogar aqui para baixo, ó. Vou jogar pra cá. Eu vou colocar aqui um bloquinho. E uma bomba pra retornar isso daí pro sistema. Eu podia usar esse excesso, na verdade, pra criar... para criar hidrogênio. Eu posso usar esse excesso para criar hidrogênio. Tá, por enquanto vamos deixar ele só aqui no cantinho aqui. Vamos colocar dois e um desoxigenador só para segurar o oxigênio poluído que vai sair dali desse excesso. Tô construindo já ali. O rapazinho ali tá fritando fruto de seda. Tá crescendo muito rápido esse fruto de seda aqui, acaba gastando muita água, né? A gente não tem essa necessidade toda ainda. Eu posso colocar uma válvula aqui para reter esse líquido. Ele precisa por dia de 20 kg de água. A gente pode colocar pela metade esse valor aí com uma válvula, né? Válvula não, interrompedor. É um interrompedor de líquido. Eu posso colocar um interrompedor e automatizar ele com um temporizador. O temporizador você pode usar ele para muita coisa, tá? O temporizador é como se fosse um interruptor automático no jogo. Tipo, não precisa de nenhum duplicante ir lá e mexer. Você vai lá, você mesmo vira o temporizador, torna desnecessário a alavanca de sinal, o temporizador. Torna desnecessário. As duas têm o mesmo preço e não faz sentido. Porque você pode transformar o temporizador numa alavanca de sinal sem precisar de um duplicante para ir lá e operar ele. Não estou pesquisando nada. Ah, já pesquisou. Nossa, tá muito rápido, né? Pesquisar de cima para baixo logo tudo agora.
vão finalizando ali o banheiro. E eu vou fazer mais um pouquinho de metal refinado. Vou usar ouro já. Então, o que eu tenho? 300 quilos. Beleza. Vou fazer um negocinho ali. Eu vou colocar um interrompedor de líquido aqui. E vou pôr um temporizador para metade do dia, para só liberar 10. É, no caso, vai liberar metade da água que liberaria durante um dia inteiro, né? Em vez de liberar 20 quilos para cada flor de seda, vai liberar só 10, vai fazer com que elas cresçam na metade do tempo. Por que isso? Porque os meus cogumelos também já estão crescendo, já estão finalizando já. E só o que eu tenho aqui de cogumelo, de flor de seda, isso aqui já é o suficiente para todos os duplicantes. Então eu quero evitar de ficar gastando muita água à toa. Vou pôr o interrompedor aqui. Entra aqui, sai aqui. O interrompedor usa a eletricidade. Aqui, agora a gente coloca um temporizador. Eu também vou depois colocar um temporizador na cozinha. Tá aqui na porta mesmo. Eu tenho que deletar esse cano aqui. Eu tenho encanador? Se eu tivesse encanador, eu limpava o cano, né? Porque aí a água não cairia. Como é que tá aqui os trabalhos? Agora que a gente já tem umas comidas melhores, né? Já vamos subir o pessoal aí na vida, né? Nossa, ela... A família já tá bom já, né? Vai pra zeladora. Ela já ficou já com o traço, né? De... Ó, o Renan ele já é 100% já. Então ele já... essa característica aqui ele já tem, tá? De cientista titular. Então eu posso tirar ele daqui e já colocar ele pra fazer outra coisa. Vamos ver, além de cientista, que ele pode ser, tá vendo? Ele pode ser um aprendiz de mineiro. Mas como ele fica pesquisando o tempo todo... Vamos colocar ele como office boy mesmo. Aquela característica ali de pesquisador ele já tem. Então mesmo que ele esteja fora do... Quando ele atinge 100%, né? Mesmo que ele esteja fora da profissão, ele vai executar ela mesmo assim. Ó, já estão colhendo já o cogumelo nele. Deixa eu ver se eu tirei aqui, ó. Pra eles não comer, ó. Tá vendo? Não comem rango fruto, barra de lama... Fruto de seda e o cogumelo. Eles não comem, tá? Só come grelhado. Espera finalizar o banheiro, fazer ali. E já vou começar a fazer aqui o meu... Vou usar o bloquinho já de absalito, já tem um pouco de absalito ali. Eu vou aproveitar e fechar esse tanque aqui. Tá inacessível aqui, né? Acho que esse tanque... Acho que até aqui tá bom. Vou fazer até aqui, porque aqui tem argila em linha reta. Mas cuidado, tá? Sempre que trocar o tipo de material, ele vai ficar escolhido enquanto você não trocar de volta, tá? Esse material. Então, eu tô construindo com um bloco de absalito aqui. Tá vendo? O absalito já tá escolhido ali, ó, o tempo inteiro. Tá? Se eu for construir outro lugar, eu não posso esquecer de trocar. Nasceram. Tô comendo. Beleza, já tá em 63%. Eu preciso de mais metal refinado pra construir a minha incubadora. Duas. Tirar essas duas plantas daqui. Como é que tá o meu...
A Maia tá com 52 e o Fênix tá com 30. Vou colocar os dois aqui, aumentar a prioridade dos dois. Pera aí, quem é que é o fazendeiro? É o Fênix. Vou colocar aqui. O Fênix vai executar a pecuária, que não vai ter nada por enquanto, né? E o Maia. Agora tem que trocar o bloco. Como aqui eu escavo rocha sedimentar nessa parte aqui, já posso começar a usar rocha sedimentar já aqui, ó. Entendeu? Pra quando os duplicantes vierem fazer algum determinado serviço, eles já usam o material que tá ali perto, não precisa ficar indo buscando. Eu vou fazer a incubadora, mas ela não vai ser 100% eficiente, porque eu ainda não tenho o fazendeiro, tá? A incubadora vai ser mais pra parte do nascimento mesmo dos bichos aí, das criaturas. Não sei se eu coloco aqui em cima. Acho que eu vou colocar. Acho que eu vou pôr aqui. Vou pôr aqui. Eu vou ter que fazer mais um gerador, não tem jeito. Porque consome bastante, ó. Mais um gerador. Mais uma bateria inteligente. E eu tenho que fazer um pouco mais. Vocês notaram que eu não uso transformador, né? Pelo menos não por enquanto. Ó, já tenho 24 mil calorias já de RAM em conserva. Já aqui uma prioridade 4 aqui, só vai fazer quando... Apesar que eu aumentei a prioridade dos serviços de... Melhor colocar aqui no normal. Faltando de gás natural. Tudo isso aqui é peido, tá? São os duplicantes peidando, os flatulentos. Se eu não me engano é o Renan e tem mais um, se eu não me engano que é flatulento também. Meteu bronca mesmo aqui. Bioma gelado tá ali em cima. Já tem uma plantinha do frio ali pra gente colocar aqui embaixo, né? Pra dar uma resfriada nessa parte aqui, que isso aqui vai aquecer bastante. Ó, já começaram já a finalizar o banheiro. Carrega. Eu sempre diminuo aqui para uns 97%, 96%, porque quando ele desperdiça energia, tá? Se você deixar em 100%, ele entrar e espera só quando chega a 100%, ele desperdiça um pouco de energia.
uma pesquisa aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa importante pra ser pesquisada. Não, agora tudo que tá aqui é irrelevante, não vou fazer exatamente nesse momento, então só deixa finalizar. Tem gás natural rodando aqui, né? É, gás natural sim, isso aqui. 100 gramas de gás natural. Literalmente peidaram na horta. É, não sei o que vai me esperar aqui. Então deixa eu... Caso for líquido, é quente, né? A não ser que seja... poluído, né? Oxigênio poluído. Não, é água poluída. Aí ela vem fria. Mas é entupida de germes também, às vezes, né? Nem sempre. Como é que tá a selvageria aqui dos bichinhos? 65%. Por que ele não tá comendo? Tá aumentando a selvageria de novo, eles não estão comendo. Sedimentar, né? Isso. Esse tanque vai vir até aqui, mais ou menos. Ó, o temporizador. O que eu faço agora? Eu coloco 50% só. A água só vai passar durante... Talvez eu precise dar alguma ajustada, né? Mas... Aí eu tenho que tirar o cano, né? Os banheiros estão prontos. Já estão prontos para o uso já. Eu já tenho água no sistema, ó. Tá vendo? Já tenho água aqui nesse sistema aqui, ó. Então o que que eu faço? Eu desconstruo esse cano aqui. Essa água aqui é mais suficiente. Eu sempre vou ter mais água do que o necessário dentro desse sistema. Caiu água lá de novo. Tarefa de limpar a água dos canos é do encanador, tá? Então eu não tenho ainda essa profissão. Ó, o estresse diminuindo, todo mundo dormindo, tem que liberar essa área aqui dos gases, né? Ó, tá vendo como junta dióxido de carbono aqui, ó? A respiração deles. O bloquinho que conta, tá? É esse aqui, ó. É o do lado oposto da cabeça deles, é por onde sai o dióxido de carbono, quando eles estão dormindo. Se você fizer assim, ó, duas seguidas, uma embaixo da outra, na hora que ele respirar aqui, o dióxido de carbono vem direto pra cá. Agora ele comeu. Beleza, tá diminuindo. Podia ter um bioma gelado pra cá, né? Eu tenho 3 toneladas de carvão. Preciso de mais carvão. Vou buscar esse carvão aqui, ó. Mais cloro ali. Carvão, tem mais carvão aqui pra cima. Mas tem. Bom, deixa
eu continuar aqui a parte dos banheiros que eu tava explicando. Aí tá um sistema só, né? Então eu sempre vou ter um excesso de água poluída dentro desse sistema. Por mais que eu tente não ter, eu sempre vou ter um excesso de água poluída por causa dos vasos sanitários. Agora que eu já tenho pias e vasos sanitários, o que eu posso fazer? Eu posso deletar isso aqui. Deixa eu... Eu preciso criar um lugar para as composteiras. Agora eu preciso tirar as composteiras daqui. Deixa eu pensar. Posso trazer para cá, não tem problema. Não vou criar tanta água poluída assim no momento. Vai dar pra... Aqui vai dar para segurar. Então vou colocar aqui umas composteiras. Umas três, tá bom. Quatro, vai ter espaço para quatro. Sempre coloca desodorizador. Não precisa colocar um para cada, tá? Só coloco porque eu exagero mesmo no desodorizador. Tirar essa porta e pôr mais um desodorizador aqui. Esse dióxido de carbono precisa sair daqui de dentro. Então, vou colocar aqui um bloquinho permeável agora aqui. Aqui também não precisa de porta. Tá tudo certo aqui, o sistema tá funcional. Ó, a água já. Já tá pingando água aqui, já tem um excesso já. As composteiras estão prontas, já posso deletar essas e começar a fazer os chuveiros. Normalmente, os duplicantes acordam e já vão tomar banho. E vou trazer essa água poluída que eu tinha aqui. Vou fazer o seguinte, vou tirar isso aqui. Vou aumentar um pouco mais essa fossa aqui. Cabeção mesmo, mas primeiro desconstruir depois. Constrói isso aqui. Isso, joga mais água aí, muito bom. Ih, caramba, insolação. O que aconteceu? Ah, geyser de água. Ele tá expelindo 7 kg por segundo de água a 95 graus. É quase vapor. E o Atila pegou uma insolação. Muito obrigado. Bom, ele vai vir pra cama. Vai dar de 9 ali. Quanto turno vai demorar isso aí, meu filho? 1.2. Tá, vamos ficar sem minerador aí, 1.2. Tirar essa água daqui. Eu vou tirar isso porque eu vou quebrar aqui. Vou descer a escada aqui. Nossa. Vou descer a escada aqui. E aqui eu vou quebrar. Vou deixar essa água escoar pra cá. E esses Dreco aí? Tem nenhum ovinho aí de Dreco de plástico, não? Não. Não tem. Aqui também não tem nada. Eita! Vamos colocar aqui, ó. Tá vazando água ali, mas não tem problema não. Vou colocar aqui nossos desodorizadores.
Pra eu dar uma cavadinha aqui, ó. E aí abrindo espaço. Onde pingou essa água? Poderia até tirar um bloquinho daqui e colocar a torneira aqui, né? Pra despejar, mas aí vai ficar muito baixo. Um pouco de germe aqui agora. Olha lá, aquela quantidade imensa de germe que tinha aqui, ó, já praticamente aí, ó. Completamente respirável. Só tem um pouco aqui porque acumulou aqui em cima, né? Tá vendo? 24 mil aqui em cima aqui. O desodorizador não chega lá e o oxigênio poluído ele é mais leve, tá, do que o... oxigênio comum. Aí, beleza. Vamos continuar aqui agora. Já posso deletar isso aqui, isso aqui. E vamos lá para os canos adiabáticos. O chuveiro, eu aconselho criar uma fonte de água secundária, tá? Porque eles não gastam só essa quantidade de água que fica armazenado neles. Então, pro chuveiro você pode fazer isso aqui, ó. Você puxa mais uma linha aqui para ficar a água acumulada. E aí você puxa para cá. Pera aí, não pode puxar tanto assim por causa da saída. Assim, ó. Porque se você deixar em linha reta e deixar só os 10 kg de água no ponto da entrada, você pode ter problema aí, pode ser que eles não terminem o banho. E a saída de água é o mesmo esquema. Beleza, agora os duplicantes têm onde tomar banho, vai diminuir ainda mais o estresse deles. Vou tirar essa água daqui. Perfeito, tudo. Espera aí, só. Não, aqui não. Depois eu vou puxar essa água para cá também. Vamos só finalizar os banheiros, né? Para finalizar esse episódio. Ó, tá vendo como deu uma parada aqui, ó, que eu coloquei prioridade 4. Agora eles não vêm para aqui de colocar atrás de colocar terra aqui tão rápido quanto eles vinham antigamente. Vou fazer essa outra pesquisa que falta. Ó, a mucura de pedra. Mucura de pedra. Da onde ela. Onde tava esse ovo? Com a idade dela? Já tá com 7 anos já. Agora eu não sei se eu faço um lugar para as mucuras. Tem um monte de mucura aqui. Podia utilizar esse espaço aqui, né? Vou soltar a pausa. Eu não tenho como tirar essa mucura de pedra daí agora, né? Mas eu poderia criar um espacinho de... criação de mucura. Espacinho não, esse espação aqui, ó. Acho que eu vou usar mesmo. A insolação do rapaz lá já foi curada, né?
4 blocos de altura, isso aqui sai. Aqui dá uma porta. Saidinha de dióxido aqui. Apesar que eu preferia uma mucura anciã, né? A mucura de pedra é só pra gerar o... a mucura suave, né? Ela tem a mesma taxa da... Na verdade, ela só é mais exigente com um tipo de comida. Isso aí. Vamos lá, vai. Vamos fazer. Os banheiros prontos. Sistema 100% funcional. O excesso de água vem pra cá, pra essa fossa. Vou colocar um desodorizador aqui. Água poluída gera oxigênio poluído. A água está começando a baixar. Né? Aqui está deixando passar a água. Já já ele vai interromper ali o ciclo. Os cogumelos também estão crescendo uma taxa boa. Estou com 20 mil calorias. Eu não estou fritando cogumelo. E aí eles não estão comendo. Porque eu proibi eles de comer cogumelo. Aqui vai mais uma churrasqueira. Se você não assistiu o meu vídeo sobre criação de mucura, tá? Essa entradinha que eu faço aqui é para as mucuras ficarem no chão o tempo todo, tá? Porque se elas ficarem na altura da porta, elas se escondem na porta, tá? A porta, ela... Não sei como, mas ela consegue se esconder na porta. Ó, a água ainda não está suprindo o sistema inteiro, mas já já vai ter água suficiente. Aí, tá vendo? Tudo que ele consegue filtrar... Ele tá filtrando, ó. Na hora que tiver algum excesso, passa direto, o sistema não para. Deleta agora mais isso. Ele tá assim, ó. Tá aqui agora 86%, 65%. O catinho já pode ser chefão. Deixar essa diminuir um pouco mais essa comida aí. O problema do fruto de seda é a temperatura da água, né? Não é nem a água em si, é a temperatura da água. Aqui a água é 72 graus, olha que beleza. Não era nem pra ele estar vindo pegar nada aqui, né? Deixa eu colocar uma porta aqui. Quero restringir o acesso aqui por enquanto. Funcionando. Ó, o oxigênio puro saindo daqui, ó. Aí, ó. Por quê? Por causa dos desodorizadores. Toda vez que cria oxigênio poluído aqui, eles já filtram e já vai pra base. Vou mais um ovo de mucura aqui. Agora vamos fritar cogumelo. Cogumelo 8. Fruto de seda 9. Água em conserva, 7. E aqui desabilitado. Assim eu tenho um sistema que funciona independente de eu ficar escolhendo o tipo de comida. E como é que ele deletou o bloco de trás sem deletar o da frente? Esses duplicantes, viu?
escada aqui pra eles finalizar. Só que aqui abissalito nem precisava, né? Mas é melhor você cavar o abissalito, porque você transforma um bloco de 500 kg de abissalito em 250 kg de abissalito. E um bloco de abissalito gasta 200, tá? É, não vale a pena você fazer o bloco adiabático de abissalito, tá? Não vale a pena. Melhor você fazer o bloco comum de abissalito. Bloco comum de abissalito, tá vendo? Ele tem uma condutividade térmica de zero. Da mesma forma que o outro também vai ter. Então não vale a pena você. Beleza? Um monte de peido aqui embaixo, né? Como é que tá o tanque aqui? Vamos continuar. Essa escavação aqui. Pode cavar debaixo d'água, não tem problema, que o limo ele não solta oxigênio poluído debaixo d'água. Como é que tá a selvageria? Nossa, tá em 12% ainda. Vou comendo. Um come demais, os outros comem quase nada. Eita, aquela água que desceu aqui, ó. Eu vou colocar essa água de volta no sistema. Ó, tá vendo como o sistema tá vazio? Tá praticamente só suprindo aqui. O que eu vou fazer? Eu vou pôr uma bomba d'água aqui. Pra tirar. Tem esse excesso aqui, tá muito. Muito grande. Vou colocar a bomba aqui. A energia aqui desse sisteminha que eu criei aqui, que tá independente. Olha lá, de manhã eles vão tomar banho. Eles não vão conseguir completar o banho, né? Porque ainda não tem água suficiente no sistema. O zelador tá em 33% ainda. A Renan já tá em 87% de office boy. Vai terminar a pesquisa já já. Já temos uma mucura ali. Vou colocar um armazenador aqui dentro, padrãozinho. Um ponto de soltura. Um alimentador. Selvageria em 5%. Já já elas não alcançam mais o alimentador, mas não tem problema que eu vou despejar água aqui já já. Tá vendo? Eles não conseguem terminar o banho. Finalizando já as árvores de pesquisa. Antes do turno do ciclo 50, provavelmente vamos conseguir. Deleta isso aí. Aqui eu tenho um espaço de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16. Tem um espaço aqui de 9 vezes 16, 54 dividido por 12, né? Que é para cada mucura. 4 mucuras e meia. Mais esse espacinho aqui. É 54, 55, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. Na verdade são 70 blocos de espaço. Dividido por 12 vai dar 5 mucuras. Dá 5,8, né? Mas só dá pra pôr 5. Se colocar 6 vão ficar infelizes. Sisteminha agora. Melhorando. Vou mandar toda essa água poluída para dentro desse sistema aqui.
vai ficar cíclico, né? Toda vez que encher o filtro, ele vai cair aqui de volta, ela vai puxar, vai cair aqui de volta, até que vai chegar uma hora que não vai ter mais água aqui. E aí eu posso desabilitar essa bomba por enquanto. Porque até encher aqui vai demorar. Tô baixando demais minha água, por causa da flor de seda. Eu tenho que pesquisar isso aqui, mas só tem que esperar ele ficar dormente primeiro, né? Porque a temperatura dele é altíssima. Beleza. Acho que esse aqui é o último ciclo do episódio. Conseguimos aí finalizar os banheiros, já estamos indo para os pacus, né? Por que ele tá considerando como lotado esse espaço? Tá maluco? Ó, esse aqui tá feliz, por que você não tá? Ó a taxa de reprodução dele quando ele tá feliz. 67%. Ele praticamente coloca um ovo a cada dois ciclos. Praticamente. Vamos abrir aqui então pra despejar a água lá. Logo, não sei o que tem disponível aí, vamos botar tudo pra lá. Tem três. Dois ovos de mucurinha e um ovo de mucura. Ah, eu tenho dois ovos de mucura assim agora. Ô louco. Tá ótimo. Então vou chocar os ovos de mucura assim, na verdade, né? O bar. E essa mucura comum aqui vai morrer, vai virar comida. Mais uma pesquisa. Finalizando já. Faltou o cabinho ali, né, para abrir rápido esse. Vamos dar uma olhada geral na base agora. Qual que é a situação? Esse tá em 8%, esse tá em 53%. Ele tá na incubação normal, tá? 5% por ciclo. É, eu acho que na realidade nem adianta nada eu deixar eles aqui, porque nesse caso específico eles só vão nascer dócil, né? É melhor eu tirar eles daqui, só tá gastando energia. Se eu tivesse já com o fazendeiro, ainda. Ó, a Maia já pode ser agricultor. Ou Maia, né? Falta pouco, então vou tirar o ovo dali. É, não vale a pena para os ovos de mucura, não vale, tá? Porque demora muito. É 5% por ciclo só. Tá, então são 20 ciclos para eles saírem daí. Vamos remover. Remover. Toda a comida vem para cá. Fruto de seda grelhado e cogumelo frito. Eu acho que ainda tá indo muita água pra cá. Acho que ainda é muito ainda. Vou colocar 30% do ciclo só. Vai passar água. Beleza. Já botaram ovo. A incubação 20%, então em 5 ciclos vai ter. Se tivesse já o fazendeiro com a serenada, ele. Qual a idade deles? Eles estão com 10 anos de idade, 10 ciclos eles têm. Então eles ainda vão botar mais muito ovo ainda. Acho que eles vão botar mais 3 ovos ainda. Eu coloquei todos os ovos de criatura, né? Cabeção mesmo. Cadê o ovo de pacu? Não. E os ovos caíram lá pra baixo. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer dois omeletes. Aqui como não tá fazendo nada, vamos pôr pra fazer omelete contínuo. 9.
dá aquela respirada no final do episódio, né? Dá uma olhada geral na base, qualquer situação. Ó, o sistema. Não, ele tá sobrecarregado. Ó, já tem água suficiente já no sistema. Já passou já do necessário, na verdade. Eu vou fazer então, vou criar aqui, ó, mais as duas pias de entrada da cozinha. Uma aqui e uma aqui. Coloca os canos adiabáticos. E a saída do esgoto. Preciso deletar esses canos aqui. Cheio de água aqui, mas depois é só secar. Um ovo de pacu vacilando. Ah, ele foi dormir, né? Na hora que ele ia pôr pra quebrar. Vou colocar a fonte de líquido aqui. Aqui vai o cano. E esse cano entra no sistema ali. Deixa eu quebrar tudo aqui. Vou quebrar só onde não tem água. Que é onde eu vou passar o cano aqui. Aqui eu tenho já 3 toneladas de água poluída. E aqui em cima tá aumentando aos poucos. E eu tô perdendo energia aqui fazendo isso, tá? Porque ele não tá filtrando mais porque não tem pra onde sair água. Agora vai ter porque eles vão tomar banho, né? Então vai gastar bastante água. Mas é bom finalizar logo isso aqui. É, pelo visto nós vamos ter 1 hora de episódio aí. Não teve jeito. Vamos ver a situação. Aí, abriu ali. Fechado agora. E eu vou desabilitar essa bomba aqui por enquanto. É, os dois ovos de mucura se atacam. Tem que tirar daqui de dentro, tá, o ovo, que senão. Dois ovos de mucurinha. Dois ovos de mucurancia, mas de mucurinha eu não quero não, vou fritar também. Ótimo. 82% para ele virar fazendeiro. Vou desabilitar o sistema agora. Quase transbordando. Eu vou com essa água a mais aqui, eu vou criar hidrogênio. Vou criar hidrogênio com essa água a mais. Vou criar um sistema aqui, provavelmente nessa parte aqui ou pra cá. Também tem, eu também posso usar essa água aqui fervendo, né, pra criar energia, né, pelo hidrogênio. Não tem problema, posso usar água fervendo. O oxigênio vai sair quente, né? Poderia puxar essa água para um ambiente frio e criar o oxigênio lá no ambiente frio. É, são várias ideias. Ainda estamos no ciclo 43, né? Tive uma evolução rápida da base. Agora ele vai ser mais rápido ainda o crescimento dos cogumelos, né? Tem mais um ovo de pacu para fritar, já tem 5.600 calorias de omelete. Vamos fritar mais um ovo de pacu. O que que é esse taçoturno? Não tô entendendo. O outro tá feliz. Não, os dois estão agora. Descer essa água aqui.
E... beleza. Esse é o último ciclo do episódio, senão vai ficar grande demais. Aí fica maçante. E eu preciso mostrar pra vocês como armazenar. Tô perdendo esse gás aqui, né, na verdade. Já deveria ter descido aqui faz tempo. Porque ele vai ficar dormente uma hora. E aí, eu todo esse tempo aqui que ele tá tentando soltar o gás e não tá conseguindo, eu tô perdendo o gás natural. Olha a quantidade de calorias que gera cada omelete. É muito. E a qualidade da comida é mais 2. É muita coisa, 2.800 calorias. Omelete é muito bom, é uma comida ótima pra manter a sua base. E é fácil de, depois que você cria um sisteminha aqui, né, do... é, com os pacus aqui, o seu tanque, né, de pacu. Fala nisso, vamos fechar logo ali. Ó, esses dois estão mantendo esse oxigênio pra cá. Eu vou colocar mais desodorizador ali, porque ele vai acabar poluindo tudo isso aqui. Porque os germes, eles vão se multiplicando conforme eles vão... aí. Vou colocar mais um ali. Cara, é o que eu falo, abusa do desodorizador. Não precisa ter medo. Vai ter ficado feliz já, né? Ainda não? O que que falta? Ah, comida. Agora... ah, tá, eles não estavam comendo, né? Beleza. Não era espaço, não, era comida. Aqui vai nascer. Falta muito ainda. Essa aqui tá passeando onde não deveria. Poderia até colocar um pra retirar dióxido de carbono. Se eu colocar aqui, aqui é o lugar perfeito, no caso, porque tá bem na parte mais baixa da base mesmo. Mas eu vou descer mais ainda, que eu vou ir atrás desse cara aqui, ó. No próximo episódio, com quase certeza que a gente já vai entrar nessa parte de automação aí pra prender os gases. Como é que tá a pesquisa? Já tá finalizando. Eu vou abrir essa parte aqui. Preciso ir atrás do carvão, né? Eu queria passar por esse cloro, mas eu vou ter que passar, não vai ter jeito. É que se eu tirar o dióxido de carbono, eu consigo fazer com que esses gases indesejáveis que estão aqui na base, eles desçam mais ainda, né? Ó, tá vendo como cria oxigênio? Tá vendo? Por parte das composteiras, esse oxigênio criado vai tudo pra... volta tudo pra base. De água. É, tá voltando ao normal. Quando criar essa parte aqui que falta aqui, ele retorna ao normal. Aqui demora, tá, pra subir água. A água só subiu rápido assim porque eu tinha aquela água acumulada aqui, né, da torneirinha ali. Já estamos chegando no finalzinho do episódio. 43 ciclos. Alguém peidou aqui. Pô, que sacanagem. Tá vendo como os germes vão se espalhando? Mas daqui a pouco tá lotado. Comeu agora? Ainda não comeu. É, parece que esse tamanho de tanque aqui é o suficiente, mas eu preciso de mais água poluída. Vou ter que puxar essa água aqui também. Ok, eu vou ter que tirar isso aqui ainda. Talvez eu deixe essa parte aqui de baixo. E é isso aí. Chegamos ao final de mais um episódio.
Aparentemente está tudo indo conforme o esperado. Bastante água ainda na base. É o que tá gastando água mesmo na base é o fruto de seda, tá? Não tem jeito. Ele tá gastando muita água. Acho que eu vou até diminuir isso aqui pra... sei lá, pra 15% talvez só. Passagem de água. Pra ter um crescimento mais lento aí. Senão vai... tá detonando minha água. Cada um leva 20 quilos por ciclo. Eu tenho 8 aqui, ó. 2, 4, 6. São 16, né? 160. Muita coisa. Muita coisa mesmo. Não pode ficar gastando água. Principalmente essa água limpinha, que é essa primeira água que vem aqui. Tem que tratar ela com muito carinho, essa água. Mas é isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!